Olá, seja bem-vindo ao Agro Record de hoje e agora você vê tudo o que nós preparamos nos destaques do Agro Record. Olha, os produtores sofrem com as constantes quedas de energia na zona rural. O prejuízo é grande com as perdas de leite e queijo. Muitos já pensam em desistir da atividade. E uma pesquisa realizada no Instituto Federal Goiano ajuda o produtor a escolher variedades de café mais produtivas. Feirantes e produtores de hortaliças pedem a volta das feiras livres, já que os produtos vendidos são considerados essenciais. E nós vamos mostrar também quais são as frutas do outono: abacate, mexerica, maracujá. Esses e outros assuntos você confere agora no Agro Record. Sempre um prazer ter a sua companhia. Olha, em séries, uma pesquisa do Instituto Federal Goiano analisa os tipos de café para indicar aos produtores qual é o melhor a ser plantado em cada região. O projeto, que está perto de completar 6 anos, ajuda também os estudos na área acadêmica e traz informações sobre o cultivo do café. Os frutos chamam a atenção. Tem vermelho, amarelo, verde. São vários estágios de uma plantação de café em fase de frutificação. As etapas diferentes têm explicação. É que aqui o objetivo é pesquisar. Estamos em Ceres, a 180 quilômetros de Goiânia, num campus do Instituto Federal Goiano. São 5 mil metros quadrados, com 1.500 pés de 35 tipos diferentes de café, os mais plantados do país. A gente veio conhecer de perto esse projeto, que agora em abril faz 6 anos. É um projeto feito por professores, alunos, pesquisadores, mas o resultado é voltado para a sociedade, para os produtores aqui da região, né, Cleiton? Eu queria saber, vai fazer 6 anos já desse projeto, já deu para aprender muita coisa com esse café aqui em Ceres, né? Com certeza, Lorena. 6 anos de muito trabalho, de muito aprendizado, de formação dos nossos estudantes, né? Vários estudantes participaram em várias etapas do projeto, desde o plantio até a colheita, em várias safras, e também envolve vários professores pesquisadores no projeto, né? Participando de pesquisas na área da agronomia, na área da biologia, e isso agregando informações à cultura do café na região, e com certeza vai nos dar um subsídio muito grande para recomendar materiais genéticos mais promissores aqui para a região de Ceres. A pandemia restringiu as aulas presenciais, mas as pesquisas continuam e nem podem parar. Por meio delas, é possível acompanhar a plantação no campus e chegar a diversas conclusões sobre o cultivo do café. Alunos e pesquisadores do campus de Rio Verde foram convidados a participar dos estudos. Por meio do estudo da biologia do cafeeiro, aqui nessas condições da cidade Ceres, nós vamos realizar e estamos realizando vários estudos da anatomia, da fisiologia, da bioquímica, estudos que explicam, por exemplo, Lorena, por que que uma planta é mais eficiente no uso da água, por que que uma cultivar dessa aqui, um tipo desse material genético, é mais eficiente na realização de fotossíntese, e tentar correlacionar com a produtividade que nós encontramos. Cerca de 15 alunos de Ceres e Rio Verde, dos cursos de graduação, mestrado e doutorado, participam das pesquisas em campo. O Bruno estuda agronomia e aqui aprendeu na prática sobre a anatomia das plantas. Esse material que eu estava trabalhando aqui é a parte anatômica. Então eu consigo fazer aqui basicamente uma impressão epidérmica. Eu, utilizando uma cola, eu consigo pegar as impressões, basicamente as impressões digitais da folha, e depois eu consigo avaliar em um microscópio de luz densidade estomática, as estruturas desses estômagos quando estão. E também faço os cortes para fazer a anatomia, em que eu consigo ver a folha de forma transversal, né? Então eu consigo ver a parte estrutural interna da folha. O experimento começou em 2015, então teve muito aluno que viu isso aqui crescer. É o caso da Érica. Imagina, a gente está em 2021, 6 anos depois, é uma situação completamente diferente. A Érica se formou aqui em Ceres,
Mas foi para Rio Verde para fazer doutorado já, né? Como é que é essa sua relação com Ceres e Rio Verde? Você viu isso aqui tudo começar, né? Exatamente. Quando essa área ela foi ser implementada aqui, eu estava participando, então eu participei desde a parte de implementação, participação do primeiro dia de campo, então eu estava aqui presente. E aí eu sou formada em Biologia pelo Campus Ceres, então estava aqui presente na instituição, a importância da instituição para a formação dos alunos. E aí eu fui para Rio Verde para poder fazer o mestrado e, consequentemente, estou cursando doutorado também. Então, todo esse conhecimento adquirido ao longo do doutorado está sendo muito importante para que eu possa contribuir também com o meu campus de origem, que no caso aqui, Ceres. E hoje eu trabalho na parte de Fisiologia Vegetal e estou atendendo a demanda aqui das avaliações fisiológicas no experimento aqui do café. Entre pés de várias espécies, Érica checa como está o processo de fotossíntese da planta. Eu deixo essa pinça por 30 minutos fechada, para a gente estimular como se fosse o escuro na planta. Depois desses 30 minutos, eu vou colocar esse equipamento e vou induzir um pulso de luz. Sim. Esse pulso de luz, ele vai avaliar como que está o aparato fotossintético dessa planta. Então, a partir dessa avaliação, a gente pode entender como que está a questão das respostas fisiológicas. Visto que quando a gente vê que o aparato fotossintético da planta ele está bem, está respondendo bem, então significa que ela está fixando mais CO2, ela está tendo maior estímulo tanto para a produtividade quanto também para o ganho de biomassa. Com equipamentos de última geração, os pesquisadores conseguem colher informações importantes sobre o cultivo do café na região. As ferramentas vieram de Rio Verde, na parceria com o campus. Esta, por exemplo, é cara e de alta precisão. Ela mede a taxa fotossintética da planta e o resultado sai na hora. Aqui deu para ver que a folha está, neste momento, no mais alto rendimento. Este outro equipamento, conectado a um tubo de nitrogênio, verifica se a planta está com estresse hídrico ou não. E isso faz com que o produtor saiba se deve ou não melhorar a irrigação. Tudo aqui é para o aprendizado, para ajudar nas pesquisas e nos resultados. O diferencial do programa profissional em irrigação do Cerrado e também do IEF Goiano é que nós trabalhamos com a verticalização do ensino. O que é essa verticalização do ensino? Nós temos em nossos projetos envolvidos tanto os nossos alunos profissionais do mestrado propriamente dito, como alunos da graduação e do ensino médio. Então, o grande diferencial do IEF Goiano seria justamente essa verticalização. No nosso caso dos mestrados profissionais, nós atuamos de forma a atender a demanda do setor produtivo. Ou seja, a gente não cria projetos específicos. A gente busca no mercado, quanto mais regional melhor, qual a demanda. E o projeto de café seria uma dessas demandas, é trazer e provar para o produtor que é possível se produzir com eficiência, com qualidade e com quantidade aqui na nossa região. A plantação já está na quinta safra. Os estudos não têm data para terminar, mas já tem uma próxima etapa a acrescentar nas pesquisas. Entender a qualidade do café que vai ser consumido. Avaliamos o crescimento, definimos os mais produtivos e agora temos que definir a qualidade da bebida desses materiais genéticos aqui. Claro que não dá para assumir que o material mais produtivo tem a melhor bebida. E no caso do café, né, a qualidade é de extrema importância. E como o café está em alta, né? Mundo afora. Na minha região tem muita plantação de café também, há regiões vizinhas também. Eu me lembro de ir para a lavoura de café, comer o café verdinho, né, que é bem docinho, quem já provou sabe. Agora, a gente pensava sempre naquele café de manhã, né, um café simples, né, no coador de tecido mesmo. Agora, quantos estudos e pesquisas a gente tem, quanta modernidade a gente tem, né, quantas pessoas estão estudando exclusivamente para isso. É um ramo extremamente lucrativo e a gente vê que aparecem por aí cada vez mais variedades e o café agora também é muito charmoso, chique, né, tem café de todo jeito. Maravilhoso café, né? Nosso Mito Verdade de hoje é sobre café, viu? Nós vamos continuar falando desse grão, que é a segunda bebida mais consumida no mundo. O consumo diário por pessoa é de 3 a 4 xícaras. Vamos para a nossa primeira pergunta de hoje? Café emagrece, minha amiga? E aí, hein? Será que isso é mito ou é verdade? Quem é que nunca, né? Ah, vou tomar um cafezinho sem açúcar aqui, dá uma despertada e também é bom para emagrecer. Muita gente já falou isso, mas e aí? Será que é mito? Ou será que é verdade? Café emagrece? Eu quero saber, já já eu conto para você. Vamos falar de preços dos pescados, salmão e bacalhau, ó, lá para cima nas últimas semanas. A melhor saída é a substituição por peixes menos nobres, que não tiveram tanto aumento.
São diversas opções de pescado para agradar o paladar exigente do consumidor, que nesta época do ano tem o costume de substituir a carne vermelha pelo peixe. Mas esse costume vem pesando no bolso. A grande procura elevou também o preço do produto. De dezembro para cá, o valor do bacalhau saltou de 40 para quase 60 reais, uma porção de 800 gramas. Já o quilo do salmão, que ficava em torno de 50 reais, vem sendo encontrado por R$ 79,90. Tem também algumas espécies mais em conta que sofreram alta nos preços, como o filé de tilápia, que subiu 40%. O quilo é vendido, em média, por R$ 45,90. E o pintado, que chegou a custar R$ 18,00 no ano passado, hoje é encontrado por R$ 39,90. Peixes mais processados, né, cortes mais especiais, eles têm um custo mais elevado. Mas quando o processamento ele é mínimo, ele pode encontrar opções bem viáveis. Por exemplo, a banda de tambaqui, sem escamas e até já temperado, ele pode encontrar aí em torno de 15 a 18 reais o quilo. Mas para aqueles consumidores não tão exigentes, tem aquela velha dica de você substituir os peixes na hora de levar para casa. Para você que gosta de um bom bacalhau, de fazer uma bacalhoada na Páscoa, está achando o preço salgado, pode usar o filé da merluza. Ele é um peixe de água salgada, o sabor bem parecido ao do bacalhau. Você vai surpreender a seus familiares com uma boa bacalhoada usando o filé da merluza. Agora nós temos o prato-chefe, né, de toda a história, que é o salmão, que também está muito caro, mas pode ser substituído. Isso. Bom, o filé do salmão, por mais que a gente ache que ele não possa ser substituído, para quem quer fazer um prato com qualidade, sabor e nutrientes, nós temos aqui o filé do pirarucu e o filé da tilápia, que pode, são boas opções, são pescados de escamas, igual ao filé do salmão. Como a dica é economizar sempre, que tal você comprar um pescado fresquinho, ainda vivo, numa peixaria como essa aqui? E o preço ainda sai bem mais em conta. O exemplo da caranha R$ 18,99 é que a gente já pega direto do fornecedor. O fornecedor, no caso o produtor, já pega direto. Por isso que nós conseguimos fazer esse preço mais em conta para o consumidor. E o peixe sai daqui arrumadinho. Ele já pega ele ali, abate ele ali mesmo. Dali daqui a pouco ele já vai para a escamaria, que vai escamar ele. E já sai prontinho para o cliente, né? É muito bom. Olha que carne branquinha, mais linda, né? Agora, nessa época, fica mais caro, né? Esses peixes, por exemplo, que são típicos da época de Páscoa, a gente acaba pagando mais caro. Aí, sabe o que eu te falo, né? Nada paga aquela porção de lambari bem fritinha, com arroz branquinho. Ah, muito bom, né, gente? Mas na Páscoa, né? Quem sabe, né? Dá para fazer um prato um pouco melhor. Mas a gente também tem que economizar. Agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Nós vamos conhecer agora a história de um produtor de queijos que, com a assistência técnica e gerencial do Senar Goiás, conseguiu o selo Arte e agora pode vender os produtos no mercado formal até fora do estado. Olha só. Os queijos fabricados pelo Matheus sempre fizeram sucesso na região de Alexânia. Filho de produtor de leite, a luta sempre foi para expandir os negócios da família. O sonho é ver os produtos feitos na fábrica, construída aos poucos, ganharem prateleiras de mercados, empórios, dentro e fora do estado. Mas isso não era uma tarefa simples. Então, a gente sempre procurou vender para muitos lugares. Porém, a gente... Era um processo complicado e muito burocrático por causa da documentação e de várias adequações que a gente tinha que fazer na fábrica. Foi aí que a gente procurou assistência técnica do Senar. Os pais do Matheus já recebiam a assistência técnica e gerencial do Senar Goiás na pecuária de leite. Com isso, conseguiram, durante os anos de acompanhamento, aumentar a produção de 50 para 600 litros de leite por dia. Mas uma outra linha da ATG teve início em 2020, é a da agroindústria artesanal.
Ela ajuda os produtores a conseguirem o selo ARTE. Isso significa que eles seguem regras sanitárias e podem vender os produtos fora do estado. O Matheus contou com a ajuda do Alan, técnico de campo do Senar Goiás, para conseguir adequar a fábrica. Se deu com a elaboração do memorial técnico e a elaboração de uma planta baixa da queijaria com o auxílio de um engenheiro. Esses documentos foram enviados pela defesa, as adequações foram realizadas na queijaria, foi elaborado ainda programas de autocontrole para garantir a qualidade dos produtos ali fabricados. A Queijaria Lima foi a primeira do estado assistida pelo Senar Goiás a conseguir esse selo. Quem quiser ter a assistência técnica e gerencial do Senar Goiás, vale reforçar, é de graça, deve procurar o Sindicato Rural da região. O Senar Goiás atualmente assiste 2.500 produtores rurais em 8 cadeias produtivas através do seu programa de assistência técnica Senar Mais, com resultados técnicos e econômicos fantásticos, produtores melhorando sua produção, sua produtividade, principalmente a sua renda dentro das suas atividades. Matheus finalmente realizou o sonho de ter liberdade para vender os queijos tranquilamente no comércio formal. O selo ARTE, a gente vai poder vender em Brasília e outras cidades sem que a mercadoria da gente seja apreendida. A gente vai poder ter perspectivas de vender mais. Que alegria, né? Poder mostrar esse trabalho do Senar, porque a gente sabe que esse é um dos selos mais difíceis de conseguir, então a gente sabe que o produtor sofre bastante para conseguir chegar num ponto aí dele comercializar os produtos dele. Esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. A gente vai para o intervalo e volta já já. Eu te conto daqui a pouco que horticultores e também os feirantes pedem a volta das feiras livres por causa dos prejuízos e desperdício de comida. E vamos falar também das frutas da estação. Elas ficam com um preço melhor nessa época, viu? É já já. Sempre um prazer ter a sua companhia. Já voltamos com o nosso Agro Record. Agora a gente vai direto para o nosso quadro Mito ou Verdade. Hoje nós estamos falando sobre o café. Será que tomar café emagrece? Quantas vezes você já ouviu falar isso, hein? Que fica mais disposto para praticar atividade física? Será que é por isso? Será que é mito? Ou será que é verdade? Vamos ver aqui. E aí, produção, tomar café emagrece? É mito ou é verdade? É verdade, olha só, nós vamos ver o que é que a nutricionista Débora Sena tem para contar para a gente sobre isso. Oi, Débora. É verdade, o café auxilia no processo de emagrecimento de forma indireta, porque ele deixa as células mais excitadas, que é um processo de termogênese, e as células excitadas são células mais biodisponíveis para a oxidação dessa gordura celular através de outros processos. Além disso, a cafeína deixa a gente mais disposto, mais enérgico. Logo, uma pessoa mais enérgica, ela faz melhor, ela segue melhor a sua rotina de planejamento alimentar e também ela vai treinar muito mais. Isso gera eficiência esportiva, gera mais gasto energético e mais alteração hormonal benéfica para um processo de emagrecimento. Tá certo, muito obrigada, Débora. E tem gente que só começa o dia depois de uma xícara de café, para despertar, alegrar e ir embora para a vida, né? Você gosta de café e de fruta? Olha, o outono começou e você sabe quais são as frutas dessa estação? Qual produção está em alta lá no campo? A Lorena Gomes foi até a Ceasa de Anápolis para descobrir. Vamos ver. É tempo de comprar abacate, maracujá e mexerica. Essas são algumas das frutas da época. É o período da safra, quando acontece a colheita. O resultado salta aos olhos. Produtos que amadurecem no tempo certo, com o melhor sabor e num preço justo. Na Ceasa, em Anápolis, é bom comprar logo abacate. A safra já está perto do fim. E o preço, que chegou a R$ 30,00 a caixa de 20 quilos, custa hoje R$ 50,00 e já pode subir no próximo mês. Estamos em plena safra também do abacate. Né? O maracujá também está sendo colhido. Tem uma oferta aqui no mercado produtor. E também o limão da região também. A gente fala o limão Tahiti goiano, né? Que pode ser usado aí para sucos. Fonte de vitamina C, uma ótima opção aí para substituição de refrigerante. O que começou há pouco tempo foi a safra da mexerica. Na Ceasa, a gente vê caminhões saindo e chegando. Chegam 2 por dia com cerca de 300 caixas, ou seja, 6 toneladas da fruta.
A mexerica vendida aqui vem de Goialândia, pertinho de Anápolis, e abastece outras cidades da região, além dos estados do Pará e do Maranhão. O preço da caixa de 20 quilos baixou de R$ 50 para R$ 35. O início da colheita se deu agora, então lá para o mês que vem que você vai ter preços melhores, né? Agora você pega o início da safra, ainda não tem tanta oferta do produto, então o preço ainda está um pouquinho elevado. Então lá para o mês que vem esse preço tende a cair. Quando a mexerica está em alta, quem sofre é a banana. Até porque a safra só começa em maio. Durante esse tempo, não quer dizer que não se vende banana. Vende, porque olha só, esse caminhão acabou de chegar aqui da Bahia com cerca de 800 caixas. O problema é que se vende em uma quantidade menor. E o que está acontecendo também por causa do período da pandemia? Tem restrições aí por causa das feiras também. Então acaba ficando mais banana aqui para ser vendida. Essa, por exemplo, a banana maçã, cerca de 15 a 17 quilos, sai por R$ 65. Mas como tem bastante, ela já está madura, tem promoção. Ela pode sair por R$ 30. Ou então, dependendo da qualidade dela, ela vai até para doação. Aqui dentro do mercado Pro, nós temos o banco de alimentos, né, que faz essa coleta desse produto, dessas frutas e verduras que não foram vendidas, mas que podem ser aproveitadas para o consumo humano, né? Então, ela faz essa coleta e a distribuição para famílias carentes e também para instituições filantrópicas. Bom, né? Frutas da estação costumam ter um preço mais acessível, né? E bom que a gente está num estado que muitas pessoas, além de ter, elas vendem e ainda conseguem ajudar outras pessoas também. Olha que beleza que está esse abacate aqui, gente. Gosto muito de abacate, vitamina de abacate, delícia, né? Mexerica também muito bom. E o maracujá, que é a fruta da paixão. Tem muita gente que é apaixonada por abacate, então agora é hora de aproveitar. Agora, para quem quer estar no campo, sabendo o que está fazendo, tem que ter uma especialização, né? Tem que correr, tem que ir atrás de conhecimento. Por isso, eu vou mostrar para você agora a agenda de cursos de educação à distância do Senar Goiás. Tem curso de transformação digital no campo, agregação de valores aos produtores rurais, cultivo e produção de hortas. Todos os cursos são online e de graça. As matrículas estão abertas, aproveite, viu? Tem mais informações para você lá no ead.senargo.org.br. Sai na frente, né? Sai na frente quem faz curso. Então, corre lá, adquire conhecimento, porque pintou uma vaga, com certeza vai ser para você. Olha, com a limitação de atividades consideradas não essenciais, as normas sanitárias exigem a interrupção das feiras livres. Mas os produtores rurais e feirantes pedem a retomada o quanto antes. Os produtos vendidos são de alimentação, o que seria uma atividade essencial. Uma cadeia produtiva inteira foi afetada. Nós vamos ver agora na reportagem do Fred Silveira. Com restrições mais duras de funcionamento desde o início de março, os pequenos produtores que dependem da venda dos produtos nas feiras livres já sentiram o impacto. Seu Tatico tem uma pequena produção de hortaliças. É daqui que ele tira o sustento da família e também ajuda várias outras a ganhar o pão de cada dia. Só que com a proibição de funcionamento das feiras livres, o agricultor tem enfrentado dias difíceis com a incerteza de como vai ser o amanhã. A situação desse pequeno agricultor, da agricultura familiar, é muito delicada, porque ele precisa plantar, porque caso o comércio volte a funcionar, ele precisa ter a mercadoria para ser vendida. É uma questão de sobrevivência, mas ao mesmo tempo ele vive uma grande incerteza, porque tudo isso que ele plantou, sem as feiras e com o comércio fechado, corre um risco grande de parar simplesmente no lixo, porque não tem para quem vender. Se não abrir a feira, vai passar o trator. E como é que eu vou pagar funcionário? Eu já falei com os funcionários hoje para não vir, porque eu não tenho como pagar no fim de semana. Eles vieram, mas está trabalhando, porque são trabalhadores e precisa. No ano passado, o pequeno agricultor teve um prejuízo enorme por causa do fechamento do comércio, mas conseguiu sobreviver fazendo sacrifícios e apostando que 2021 seria um ano melhor. De lá para cá, seu Tatico viu a coisa só piorar. É no mínimo 80%, porque a gente tem umas vendinhas aqui, mas é coisa mínima que não mantém a horta. Não é porque eu quero ganhar dinheiro, não. Eu acredito que não, porque a feira foi a época que a feira tumultuava. Hoje não tem aglomeração na feira.
A filha do pequeno agricultor, que também é feirante, cobra uma posição das autoridades. Para ela, as feiras livres fazem parte dos serviços essenciais e a proibição de funcionamento gera uma cadeia de outros problemas. Se eu não trabalhar, como é que eu vou pagar meu funcionário? Se o meu funcionário não receber, como é que ele vai tratar da família dele? Se ele não for não tiver dinheiro para ir no supermercado e comprar o alimento, como que o supermercado vai vender? Porque vamos abrir só o supermercado, só as coisas de necessidade mesmo, né? Ué, cada um sabe qual que é a sua necessidade, entendeu? Se a gente plantar, o governo não abrir, como que eu vou pagar o rapaz que me vende a semente, o rapaz que me vende as mudas, o rapaz que me vende o plástico para poder plantar, que a gente planta no plástico. Até o esterco, eu compro, o adubo, né? Então, e aí, como que eu vou comprar? Como que ele vai me vender se eu não tenho condições de pagar para ele o que eu já estava devendo? Porque nós já estamos devendo. Assim como a família do seu Tatico, várias outras vivem a mesma situação. Sem poder trabalhar, não sabem como vão fazer para viver. Isso aí, ó. Meu maquinário parado, entendeu? O meu equipamento todo parado. Isso tem 3 semanas que eu estou nessa situação aqui, ó, sem poder trabalhar, entendeu? As contas só chegando. O vendedor de cana mostra o tamanho do prejuízo que ele já teve até agora. As canas, tudo foi preciso jogar meia tonelada de cana fora, porque os frisos tudo vazio aí, ó, sem cana, sem poder trabalhar, maquinário parado, ali. Tá tudo isso aí, a minha estrutura, tudo parado. Tenho mais de seis pessoas que dependem disso aqui, ó. Em 2020, os feirantes viveram uma situação bem semelhante. Com dificuldade para vender e sem o cliente para comprar, muitos chegaram a passar necessidade. A Associação da Feira Hippie fez até uma campanha de arrecadação de alimentos para ajudar as famílias. Solidariedade. Ela doou aqui 1, 2, 3, 4, 5, né? 5 cestas. A tenda está aqui, já na região da 44. E aí, quem puder ajudar, estamos aqui. Esse ano, a ação se repetiu para dar um suporte aos feirantes que não têm o que comer em casa. O William, nosso feirante, também é diretor nosso, está trazendo as doações. É que ele conseguiu, que ele, de bom coração. Sem muita opção, teve feirante que descumpriu as regras do decreto que manteve suspensas as atividades das feiras livres. O flagrante foi feito na feira do setor Pedro Ludovico, aqui em Goiânia. É, gente, a gente se coloca no lugar dessas pessoas. A gente tem que se colocar no lugar dessas pessoas para entender o que elas passam. A gente, quando vai à feira, a gente vê o carro que a pessoa transporta as coisas, como está a condição da tenda dele, da barraca dele que ele está lá vendendo, né? O pessoal da feira hippie, né? As outras feiras, é lógico, a gente entende. É, não pode descumprir decreto, mas a gente entende o desespero das pessoas. A pessoa só faz aquilo a vida inteira. Eu sou filha de feirantes. Eu fiquei na feira muito tempo quando era pequenininha com meu pai e minha mãe. É difícil, é complicado. Olha que o pessoal das hortas também vive disso. É um trabalho árduo ali, ó, no sol quente. Tem horta pequenininha, horta maior, mas ali tudo está mais caro, né? As pessoas... Olha a alface aí. Nessa época que choveu muito, muita gente perdeu muita alface. Aí vem o sol depois, amarela também. Além de não ter para quem vender, já tem um produto caro lá se perdendo, né? Então a gente entende, né? São as dores que a pandemia trouxe. E a gente pede a Deus que isso passe logo aí, ó. Vai perdendo tudo. É de doer o coração da gente. Ainda bem que tem pessoas que se dispõem, né, a fazer campanhas para pedir ajuda para ajudar essas pessoas. Vamos para mais uma pergunta do nosso Mito ou Verdade? Café cura ressaca, meu amigo? Já tomou café amargoso? Vai curar a ressaca? Será que isso é mito ou será que é verdade? Diz café bruto, né? Diz que é bom pro fígado, né? Diz que ajuda aí a dar uma levantada. Mas será que é verdade ou não? Eu te conto já já. Nosso mito ou verdade de hoje, café, cura ressaca, é mito ou é verdade? Gente, depois do intervalo, vou mostrar para você que produtores sofrem com as constantes quedas de energia na zona rural. Ô novela, né? O prejuízo é grande com as perdas de leite, queijo e muitos já pensaram até em sair da atividade, viu? E mais, vinícolas estão apostando na venda de vinhos em latas. Não sai daí, vem ver. Oh,
é bom ter você aí com a gente. Obrigada pelo carinho, pela sua companhia. Não tem como falar de agronegócio sem falar do mercado. Vamos às cotações. A gente começa falando da soja, que em Anápolis, a saca de 60 quilos está sendo vendida, olha só, a R$ 156,66. Em Montevidil, R$ 155,75. Aqui a variação da semana em Goiás é negativa em 1%. E agora a cotação do milho, a saca de 60 quilos em Catalão, está a R$ 79,25. Em Cristalina está R$ 79,87. A variação da semana em Goiás é positiva, em 3,37%. Vamos falar do boi, né? Arroba à vista, sendo comercializado em Mozarlândia, a R$ 293,50. Em Palmeiras de Goiás, a arroba está a R$ 287,63. A variação da semana em Goiás é positiva em 0,93%. Olha, gente, todo produtor precisa ficar atento às tendências de mercado, né? E é justamente isso que está acontecendo no setor de vinhos. E algumas vinícolas acabaram quebrando o protocolo milenar, a de utilizar a garrafa de vidro como embalagem. Várias produções brasileiras têm apostado alto na venda de vinho, sabe onde? Na latinha. Vinho sem cerimônia, na taça ou diretamente na lata, pronto para beber. Que tal a ideia? Não vejo problema. Legal, interessante, vou provar. É, eu provaria sim, sem o menor problema. Pela porção dá até para resolver aquela questão, tinto, branco, seco ou suave? Minha esposa gosta muito mais de suave, eu puxo um pouco mais para o seco. Então, às vezes, a gente acaba indo para o gosto dela, ela que manda. O fato é que o vinho na latinha está vindo com tudo. Essa vinícola, com mais de 80 anos de mercado, em São Roque, no interior de São Paulo, está pronta para começar a entregar o produto desta forma. As garrafas continuam saindo e as latas são aposta para um novo público. Pela ocasião de consumo que o nosso país, por ser um país tropical mais quente, permite, público jovem, tendência de mercado lá fora, esses três indicadores nos levaram a apostar nessa subcategoria. A capacidade de produção é de 5 mil latas por hora. O vinho em lata reforça uma tendência. A bebida não se limita mais apenas a ocasiões especiais. Até países com tradição, como Itália e França, já têm investido na embalagem. E os Estados Unidos lideram esse movimento. A expectativa é que até 2025 as vendas passem de 23 bilhões de reais. No mundo todo, a maior demanda é pelos vinhos branco, rosé e espumante. Esta outra marca, que começou a produção em 2019, vendeu 1 milhão de latas no ano passado. Cada latinha serve aproximadamente 2 tacinhas de vinho. Então é muito bom para quem quer beber um vinho sozinho, para quem não quer abrir uma garrafa inteira. E principalmente agora na pandemia, a gente viu muito o aumento desse consumo, porque as pessoas estão em casa, então não querem ter mais um trabalho, né, de abrir garrafa, de lavar louça. O vinho em lata foi uma aposta deste sommelier, que assina uma marca da bebida. Já ganhou até medalha de ouro em concurso internacional só para vinho em latinhas. São latas que têm uma proteção interna de um polímero plástico que impede o contato direto do vinho com o alumínio, o que vai garantir um vinho com sabor fresco, com todas as características e qualidades do vinho que você teria na garrafa. Você deve estar se perguntando, e como fica aquela cerimônia toda de abrir um vinho na garrafa e tal? Bom, continua valendo. Cada vinho tem seu momento. O grande vinho tem todo o trabalho, o seu processo, passagem por barrica de cavalo e o tempo de garrafa. O vinho na lata, ele já é um vinho preparado para o consumo imediato. Momentos diferentes, descomplicando o vinho e aumentando o consumo. É, ele se torna mais acessível, né? Nessa embalagem, desse jeito. Eu só sei de uma coisa, vou te falar. Não interessa se está na garrafa, se está na latinha. Vinho é bom demais, né, não, Dri? A Adri estava aqui falando que ama vinho, mas é muito bom agora esperar os nossos produtores, né, das vinícolas aqui de Goiás convidarem a gente para falar sobre isso, se eles vão apostar nisso também, se já estão apostando ou não. Mas a gente sabe que vinho é muito bom e o mercado está aí, ó, sempre evoluindo, trazendo tecnologia, né? A gente continua falando de mercado, crescem as exportações de ovos do Brasil. Os levantamentos da Associação Brasileira de Proteína Animal mostram que as exportações brasileiras de ovos totalizaram 3,17 mil toneladas no primeiro bimestre de 2021. O número supera em 150% o volume embarcado no mesmo período do ano passado. As vendas do setor de ovos chegaram a mais de 4 milhões de dólares nos dois primeiros meses deste ano. Os principais destinos das exportações de ovos do Brasil são
os Emirados Árabes Unidos, Serra Leoa e também Japão. É o agronegócio, né? Que corta o mundo, não tem jeito. A gente tem que se orgulhar de estar em Goiás, em terra que é fértil, que tem muito trabalho e a gente é responsável, sim, por alimentar boa parte da população mundial. Ser agricultor é sério, é importante, é especial e agora está mais tecnológico do que nunca, né? Saindo dos ovos para o café, vamos mostrar a resposta do nosso Mito ou Verdade, que eu sei que você quer saber. Você que gosta de tomar um gorozinho de vez em quando. Café cura ressaca ou não, meu amigo? Será que é mito ou será que é verdade? E aí, produção, café cura ressaca é mito ou verdade? Cadê? Ah, é mito, gente. O povo tomando café amargoso aí, achando que é melhorar dos goró que tomou? Pois é. Bom saber, né, Dri? A explicação vem agora com a nossa nutria, Débora Sena. Mito, gente. Quem trata ressaca é o fígado. O fígado é 100% responsável pela detoxificação hepática pela presença do álcool. E ele, sim, precisa de várias vitaminas e minerais, porém não da cafeína. Porém, a cafeína ajuda a aliviar sintomas de ressaca, como, por exemplo, falta de energia, disposição e dores de cabeça. Ela tem um poder de aumentar o transporte enérgico nas células neurais, então isso pode ajudar a aliviar sintomas como dores de cabeça e melhorar realmente a nossa disposição, a nossa parte enérgica, para que a gente não fique ali o dia inteiro se arrastando. Mas quem detoxifica é o fígado. É, se você tiver coragem, não quiser café, tem bolo de carqueja, viu? Mas dói de tomar, que é amargo que é um negócio, viu? Você pode enviar sua sugestão para o quadro Mitos e Verdades do nosso AgroRecord. Nosso WhatsApp está na tela, 982-22-0018. Você também pode assistir às nossas reportagens lá no YouTube, youtube.com/RecordTV Goiás. E pode nos acompanhar também pelo nosso Instagram, que tem muita coisa dos nossos bastidores para você conhecer, @RecordTV Goiás. Gente, produtores rurais de Caldazinha clamam por socorro. Eu fui até lá para ver isso de perto. É uma novela sem fim. As constantes quedas de energia elétrica e os problemas no fornecimento do serviço, além de provocarem prejuízos financeiros, já causaram um desgaste lá no pessoal do campo que não tem tamanho. Tem gente que já planeja deixar a profissão. Eu fui até a zona rural da cidade para conferir de perto o drama e a revolta desses produtores. Olha quanto litro de leite que vai ser jogado fora, porque perde, leite perde, não pode ficar sem resfriar, não pode ficar sem misturar. Problemas com o fornecimento de energia elétrica têm se alastrado por todos os setores do agronegócio em Goiás. No município de Caldazinha, a 40 quilômetros de Goiânia, produtores de leite parecem fazer parte de uma novela. Eu tenho 46 anos e desde de criança vivo aí, trabalho com gado de leite. Trabalhava com gado de leite de um tempo para cá, até parei, vendi ordem, vendi gado. Quando foi a última vez que o senhor se sentiu tão desrespeitado assim? Essa semana eu fiquei sem energia durante 3 dias. Ela voltou à noite um pouquinho. Ela está agora também, vai e volta. E ontem à tarde me falaram que conseguiram solucionar isso aí, mas vários dias. Queima tudo. E aí queima um equipamento que vale R$1.000. Aí você pensa em o transtorno que você vai ter, a má vontade daquilo ali, você larga pra lá, você vai largando. Eu tenho prejuízo lá em casa enorme. Agora o senhor já não quer largar mais pra lá, não. O senhor quer receber. Hoje, se eu gastar um palito de fósforo pra acender uma vela, eu quero saber se eu tenho direito de receber esse palito de fósforo. Mas se eu não procurar me orientar, e orientar toda a população, porque só eu receber também não adianta, já tem uns que estão recebendo, mas ainda dá lucro para a empresa. Quando todos nós passar a receber tudo de prejuízo que nós tiver, essa empresa vai ter que arrumar, ela vai ter que caçar jeito. Há 2 anos, nossa reportagem já havia mostrado o problema do seu Ronaldo. De lá para cá, os transtornos só aumentaram e tudo subiu de preço. Aqui é a casa de ração do seu Ronaldo. Só que quase a gente não consegue gravar, mas é com a luz da nossa câmera mesmo, porque todo botão que a gente encosta o dedo aqui não tem energia. E quando tem, não segura, sempre cai. Contas pagas, ele está acumulando uma pasta gigante. Tudo que ele faz é com documentação, tudo com nota, guarda tudo, filma tudo, tira foto de tudo, que já chegou no momento de desespero. Aqui nessa casa de ração tem quase R$15.000 de produtos que ele tem que usar para poder fazer a ração do animal, que ele faz nesse misturador aqui, ó. Só que na hora de ligar o misturador, cadê a energia?
muitas vezes nem liga. Agora a gente pediu para ele ligar e ele disse, ó, não vou ligar porque corre o risco de queimar. Aí, seu Ronaldo, é mais um prejuízo que o senhor tem para juntar com essa papeleira que o senhor teve que ir guardando para ver se consegue, pelo menos, diminuir o prejuízo, né? Isso, é verdade, Jurnena. Não é fácil, já há 2 anos que eu estou na luta aí. Agradeço a vocês o apoio que estão me ajudando. Mas é eu e meus companheiros, meus irmãos, os produtores, que levanta cedo, que não tem domingo, é de domingo a domingo, não tem feriado, não tem dia santo. E muitas das vezes, o dia que recebe do leite, você tem uma expectativa boa, não sobra nada, não dá para pagar a despesa. Então, é aparelho queimando, já queimou meu resfriador de leite, já queimou a ordenha. Eu tive o pago pela uma energia de 220 e tive... A minha energia está dando 188. Eu estou com leite quente, não recebo por qualidade. Laticínio hoje paga por qualidade. Então é muito constrangedor você trabalhar e não ter um incentivo. Para eles, fica difícil trabalhar assim, sendo grande ou pequeno produtor rural. Não era para ser assim de jeito nenhum. Quantas vezes lá na cidade, muita gente gostaria de saber que esse balde aqui no campo está cheio. Mas se continuar assim, o produtor rural vai ter que, ó, virar o balde para baixo. E aí é a hora que muita gente vai sentir aqui, ó, porque muita gente quer ganhar só aqui no bolso. Aqui na propriedade do seu Ronaldo, ele até gostaria de melhorar tudo, colocar um cimento aqui para a coisa ficar mais limpinha, para ficar melhor para ele poder fazer o trabalho dele. Agora imagine só 25 animais para fazer a ordenha mecânica. Ok, só que na hora que ele liga a ordenha, a energia cai. E aí o animal vai ficando aqui. Antigamente ele tirava 1.000 litros de leite, hoje não chega nem em 400 litros. E a peleja aqui, ó, tempo inteiro desse jeito. Vaca para lá, vaca para cá, porque quando não tem como fazer ordenha mecânica, ele precisa fazer todo esse processo aqui que você está vendo agora. Tem que ser manual. Vamos ver, seu Ronaldo, como é que é que funciona? Agora tem um detalhe, né? A vaca que já teve na ordenha mecânica, quando você vai fazer ordenha manual, tá totalmente diferente, modifica tudo, né? Modifica, a gente não tem costume, porque acostuma com a ordenha, a vaca, a teta fica mais sensível, fica desinquieta. Essa aqui é uma vaca muito mansa, às vezes vou conseguir, mas não é fácil. E a gente desacostuma. Agora, se o senhor fosse tirar leite manual aqui, fazer ordenha manual de 25 animais, quanto tempo que o senhor ia gastar? Umas 4 horas, porque está destrenado. Tem que levantar 3 horas da manhã. É, não é fácil, viu? Já madruga e tem que levantar mais já cedo. Já tirei 200 litros na mão, tem os dedos cicatrizados aqui, então não é porque... Só que a gente quer melhorar as coisas, buscar tecnologia, só que energia não oferece. E o senhor não tem funcionário, né? Não, é eu mesmo. Fora esse problema de ter que fazer isso na mão, ele pode tirar o leite, porque aqui no campo o homem não tem preguiça, né, seu Ronaldo? Graças a Deus. Mas e depois ele tirar o leite e levar lá para o tanque que deveria estar resfriando e não está? Aí ele vai enxugar gelo. Por isso que vem a revolta do produtor. Vamos ver se a gente consegue tirar dessa vaca aqui? Fazer a ordenha manual? Relembrar, né, o tempo isso. Antigo. Só falta arrumar agora um fogão a lenha, né? Porque... E a coluna? Coluna, tô já era, né? Vou fazer 37 anos. Tô parecendo que eu tô com 50. Tem dia que trava que eu não aguento fazer nada. Só tem a tecnologia aí, mas não pode usar. Pode usar. O gerador de energia era para ser apenas um socorro, mas com tantas quedas no fornecimento, ninguém sabe quanto tempo e quanto de combustível vai precisar. Só essa semana eu tinha que comprar 40 litros de diesel. E às vezes não é todo diesel que eu consigo. Eu vou num vizinho que tem um trator, me empresta, porque não dá tempo de eu ir na cidade, a vaca tá aí berrando, pingando leite. Então é dessa forma aí. Não é tudo que eu consigo provar ter aqui, ó. Telefone tá descarregado muitas das vezes, sem energia 3 dias, 4 dias. Não dá pra ligar nem pra filmar. Não dá pra ligar, não dá pra filmar. Então é dessa maneira. Então é um pocaso muito grande, uma falta de respeito. Uma empresa aí bilionária, a gente é pequeno. Mas somos dignos, nós levanta cedo, trabalha até a noite e nós queremos, não é nada de graça, corremos atrás do nosso direito. E só se sente sem voz, né? Porque fala, fala e nada nada faz. Nada acontece, né? Não vem aqui, é um descaso muito grande, uma falta de respeito com nós, produtor. Meu vizinho mexe com confinamento, já aconteceu de estar 30h com os maquinários dele ligados, porque durante o dia não dava para fazer a ração, triturar o milho lá para tratar dos bois.
de domingo, meia-noite, lá trabalhando, quando a energia oferece condição de trabalhar. Estou aqui, ó, meu leite está aqui, ó, o tanque está quase cheio, energia 180 e pouco, se não der pelo menos 205, não toca o respirador. Só virou refém, então. Não é brincadeira, não. Quem transporta o leite se solidariza com o drama dos pecuaristas, que é geral. Todo mundo pedindo socorro para poder continuar trabalhando na atividade que muitas vezes é a única da família há muitas gerações. A reclamação aqui é total. Energia com problema direto, diretamente. Esses dias, problema 3 dias. Ela começa a piscar, falhar, de repente corta tudo. Aí volta um pouquinho à noite, no outro dia, a hora que o produtor começa a trabalhar, ela termina de novo. E assim tá essa bagunça. E quando você chega para pegar o leite, o produtor tá desesperado. A maioria, sim, que muitos não tem gerador, né? Alguns têm, mas não aguenta tocar ele direto também, que nem o gerador não aguenta. Aí é desse jeito, direto. É muito tempo e fica caro, né? Fica caro, porque o diesel, o preço que tá o diesel. Então é complicado, né? E é a região toda, não é só um. Se fosse esporádico, um aqui, outro ali, tudo bem, mas não é. João Pedro também é produtor e não sabe mais que estratégia usar para não ter tanto prejuízo. As vacas nossas são quase todas novilhas, não são treinadas a tirar na mão e a gente não consegue. Lá nós somos dois, para tirar praticamente 1.000 litros na mão é uma coisa muito difícil. É absurdo, né? É absurdo. E aí tivemos que desmamar as vacas às pressas, tirar do curral, porque não dá. O diesel, nós lá fizemos um cálculo, nós estamos gastando mais ou menos R$40 de diesel por hora para conseguir manter. O nosso trator, ele era para estar silando, produzindo, nesse momento ele está lá, engatado no gerador, porque não dá, nós estamos pagando para trabalhar. Quantas horas de gerador, se você falar assim, não, eu vou fazer aqui porque eu já sei que vai cair mesmo o fornecimento de energia. E ficar quanto tempo ligado o seu trator lá, comendo diesel ali? Há mais ou menos umas 5 horas de prazo. 5 horas? 5 horas. A gente liga ele mais ou menos umas 3:30 da tarde para desligar ele umas 8 da noite. Segundo os produtores, depois da nossa reportagem, há cerca de 2 anos, uma subestação começou a ser construída, mas não está pronta e a falta de energia continua. E nos levaram até lá para mostrar. Essa subestação aqui representa o que para o senhor? Por enquanto não está representando nada. Que há mais de 10 anos foi doado o terreno. Depois que a reportagem teve aqui, que teve andamento, está aqui para a gente olhar, está com a aparelhagem e tudo, mas não está resolvendo nada. Eu estou pagando pela energia de 220 e estou tendo uma energia de 180, que não toca meu resfriador, dando prejuízo. E sem falar que está ficando 3 dias sem energia por semana, de, geralmente direto está faltando energia. Então isso aqui não está funcionando? Não, está isso aqui tudo montado, mas não está funcionando. Isso aqui é um desconsolo de ver isso aqui tudo, tanto que a gente está precisando. A luta que a gente vem travando tem mais de 2 anos, até com a ajuda do Ministério Público. E essa empresa não tem o mínimo de respeito com os consumidores da região. Nada. Muito prejuízo, muito estresse. Já pensei até de abandonar a profissão, porque se torna inviável. São inúmeros prejuízos, inúmeros estresse, dor de cabeça. É uma coisa assim que só quem vive, quem está na pele, que sabe. Não, aí você chega na roça, né? O produtor lá trabalhando, tudo sujo. Tudo cheio de bosta de vaca lá, acordou de madrugada, madrugou, tá pelejando com a vida. Tá aí, ó, sofrendo. E a empresa não dá nem resposta. Gente, tem que ter uma resposta para esse pessoal, sim. Faz isso não, é gente de bem, gente honesta trabalhando. E não é só o povo do leite, não. De vez em quando um perde a cabeça e chama leite lá nos escritórios. Mas não tira razão, não. Isso aí revolta a gente. E são produtores de grãos também, gente que tem silos imensos, gigantescos, que acabaram investindo aí milhões e a Enel não faz nada, não ajuda. Agora deixa eu ver o que, que tem aqui. Ó. A Enel Distribuição Goiás informou que foram registradas diversas interrupções no serviço este mês, causadas por falhas em equipamentos. Em todos os casos, equipes foram direcionadas para a região para atendimento emergencial e o fornecimento de energia já está sendo normalizado. A Enel acrescenta que instalou, no início deste mês, reguladores de tensão na subestação que atende os clientes da região para melhorar os níveis de tensão e garantir a qualidade de energia fornecida em Caldazinha. Sobre a nova subestação, a companhia informa que as obras foram impactadas pela pandemia, com atraso na entrega de materiais e equipamentos, mas a previsão é de que a nova subestação seja entregue ainda no primeiro semestre deste ano. Se Deus quiser, né? Senão a gente volta lá e faz matéria de novo para mostrar o sofrimento desse povo, que não está certo isso aí, não.
Fico brava mesmo. Nosso agro precisa de voz, de resposta. Por isso eu te espero no próximo Agro Record. Bom restinho de final de semana para você. Tudo de bom. Um beijo. Tchau.